Demonstrando aí, a gente fazendo um corte pequeno aí da latinha para poder calçar a pinça e deixar ela mais firme dentro da peça onde ela encaixa lá. O calço aí. Faz um calço, introduz ela de novo, vai tirar a folga que existia. Fala aí, depois você põe. O importante é que o pino ainda continua com o movimento. Aí essa é a coisa aí. Isso, o pino continua movimentando ainda para ver que não estrangulou ele, né? Então, a espessura da latinha é a medida certa para tirar a folga que existe. É um defeito de fábrica na peça aí que veio um pouco mais fina do que o buraco onde ela tem que entrar. É importante demonstrar que tem que ser feito na parte de cima e de baixo aí do pino, né? Os dois pinos, em cima e embaixo. Aí a gente tá vendo que não tem nenhum barulho, só o barulho normal da batida mesmo, sem o freio de mão tá puxado, hein? Então a gente demonstra aí com menos de R$2, uma latinha de cerveja, dá pra gente poder fazer a manutenção no barulho aí e o cliente ficar satisfeito. Fora a mão de obra do pedreiro, né? Do pedreiro não, do mecânico aqui, que é cara, viu?